equipe da Nave! Nave take to the stage and they are not welcome here. You can tell that much for sure, Vlad. Holy hell. I can't even hear myself think right now. I don't want to be Nave right now in this arena, Grace. It's so crazy. I saw simple tweets, something like, you know, crowd, we love you. Support us. Don't boo us or something like that. Dude, you're in a crowd where people are saying you're going to die. Like, it's a... chance and you want them to not boo you, you know. Yeah. But I think Simple is just trying to go for that. I think obviously you can tell with this, he's playing with the crowd, he wants it to be louder, right? He's calling him out. He's actually put his hands up to his ears right now. We'll see how loud they'll be if Nave starts screaming. There we go. There we go. Yes, sir. There it is. Furia on their way out. It is on fire in here. Unbelievable. From the floor all the way to the rafters. You can't make this up. You can't script it. Furia taking the stage for a quarterfinal, Yanko. Man, I don't know how good these noise-canceling headsets are. Like, I don't know how these guys are going to play if this is going to be this loud throughout the game. It's just on a completely different level to anything we've seen. And as we've said, Trace, yes, the crowd's on their side, but it's so much noise. It's a lot. They need to kind of be focused on the actual Counter-Strike. I'm just going to say, it's going to be some sloppy CS at times here. You know it's going to happen. And I agree with you. Might as well just put volume zero and play the game. Just take it in for a second. Let's just take it in. Damn. I have never experienced something like this in my life. Possível vaga na semifinal, primeiro Major no Brasil, beat perfeito, já vai o beat, já vai ele, vamos! Incendeia! O drop, será que hoje tem? Será que hoje tem? Ai meu Deus, tá aí, um a um, tudo igual, e ele chama, tá falando que não consegue escutar nós, Tigrão. Ó, drop, aí ele tem que pegar duas kills. Uma kill, já recua, vai posicionando pro bombe, como o drop joga, já vem Cacerato, uma, duas kills pro Cacerato, o drop vai abrindo, ele tá esperando, ó, ele vai escutar, ele vai escutar, ele escutou, ele escutou, vamos drop! É só o Simple, o que vai acontecer com ele? Não tem como ficar vivo não, velho, dá pra ficar vivo com esse barulho? Não dá, Gal. Vamos! Matar? Ó, ó, batida! Volta, Yuri! Volta, Yuri! Vai, Yuri! Vai, Yuri! Boa! Cinco! Perigo! Cara, já tinha pegado 3 kills. O Simple tá ali com 3 de HP. Cacerato vai abrindo. O problema, o meu medo, é que tem um safe de AW. Olha, olha onde vem aí, ó. Olha onde vem. Meu Deus, ele tá em choque, gastou. Hoje tem, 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 calma. Ai. Valeu. Opa, Cacerato, ó. Yuri,
com a kill do Cacerato, Yuri consegue mais uma kill, pelo menos o round fica no 2x2, o B é deles, a bola plantada, a Arte já pega ali o Stimble, boa! Vamos! Já tomou um salve ali fora, hein? Sad boy, esse é o homem que tem que cair, velho. O cara de cima da casinha de Dual Beretta, velho. O Arte vai passar, tem que derrubar, tem que derrubar. Consegue ali o Sad Boy aqui pra cima do drop, Simple, que levou o salve, consegue uma aqui em cima do Yuri, Cacerato devolve, perfeito também. Mais uma safe, mais uma. Não consegue, tá tudo na mão do Cacerato. E o Sad Boy finaliza 9 no time da Nave. Vai tentando achar lá atrás, olha o Arte, consegue matar o primeiro, vem o segundo, são duas kills, perfect, vai devolvendo, devolve em dois também, 2x2, tem que buscar, tá aí, os dois, meu amigo, vem a Molotov, não é boa, consegue um por um, e foi o cara de cima da casinha, que muitas vezes é um grande problema, vamos, é isso! Ele quer achar. Tigrão, eu não quero zicar, velho, mas você tá sentindo essa mira nervosa do Simple? Tá, não tá? Ele tá meio tremidinho. Ele não tá, velho. Tipo assim... Mais do que o normal. Eu vou fazer a leitura aqui, que eu não sei se... Eu não sou psicólogo, mas eu não sei se você sentiu... Ele quer provar um ponto, tá ligado? Sim. Pra ele mesmo. Lele que tá avançando, tá chegando. Vem aqui, em cima do Perfecto. 5x3. Tá acontecendo, calma, Sad Boy também vai acontecendo pra eles. Meu amigo, vai chegar. Consegue a kill. Nossa, tomou muito varado ali. Meu amigo, é difícil. Valeu. Vamos empurrar, velho, não para não. Vambora, por favor. Acaba, cai o primeiro, cai o segundo, é 3x5. Consegue, é só agora o drop. Cai o drop, 16 a 14, valeu. Valeu. Foi pique deles, galera. Olha. Ele precisa de haters, né, Tigrão? Ele precisa de mais haters. Vai passando ali o tempo. Não consegue achar kill ainda no round. Nenhum dos dois times agora. Arte mata o Lelec, 7 devolve. Tem um jogador ali em cima do pezinho da caixa. Mais duas kills, tá defusando direto. Tem que ter correria. Vai defusar, não vai defusar. Tá defusando ainda sem kit. Vamos! Olha o tamborim, velho Vamp. Será que o Beat vai pegar essa kill de lado? Ai. Beleza, Yuri. Ele tem kit? Ele não tem kit, nenhum dos dois tem kit. Meu amigo! É a carta 96! Ele agora! A C4 vai sendo dropada ali pra fazer o plant. O Arte tá espalhado ali mais pra frente. Mais Molotov. Consegue duas kills. Três kills. É só um. É só o Simple. Será? Simple. Ele é perigoso. Meu amigo. Vamos! E toma da nona. Tá acontecendo isso aqui, ó. Vem Arte. A C4 ainda não passou, viu? A C4 ainda não passou. Vamos, Arte! Vamos! Que isso, Arte! Solta, olha o Liminha! O Liminha tá doidão! O Liminha tá doidão! Foi pra galera! Valeu, que ele jogou demais ali. O que fez ele também? Rasteiro, né? Que isso? O Beat sabia que ele tava zoado também. Sabia. Por isso que ele saiu pulando desse jeito. Nossa, o drop deu uma graça absurda. Foi. Né? Que isso? 10x6. Que isso? As emoções estão afloradas, né? Cara, safe. Uma kill safe.
como aqui o safe. E ele reposicionou. Ele reposicionou. Olha que bonito. Olha que bonito. Vamos! Incendeia! Vambora! Triboneira 400 cagal. Chegou! Chegamos a 400 desse mês. Olha a festa! Vambora! Olha o replay. Meu caldeirão! Beleza, safe! Beleza, safe! Vamos! Mais um! Toque de vida! Calma, ele é brabo! Calma! Cacerato, arte, é um tirinho em qualquer lugar! Um tiro na unha! Um tiro no tênis dele! No tênis dele, velho Pampi! E o tempo? Vai se arriscando. Arte. Fica um 2x2. Olha essa molotov. Opa. Beleza, Arte. Agora o Cacerato joga. Agora o Cacerato joga. Vem, Cacerato. Vem, Cacerato. Na mão dele, Yuri. Tá na mão dele. Três kills aí, Yuri. Uma, duas, três. Quatro. Que isso? Joga demais. Vamos! Vamos! Empurra o Art. Opa. Duas kills pro Yuri. Três kills pro Yuri. Beleza, Lelectrone consegue aqui. É um X3, vira um X2. Beleza! Vamos! 10 de HP! Beleza! Mais uma, Cacerato! Já deixou o Leleque rasgado em cima e embaixo. 46 de HP, o Sad Boy. O bombear é deles. Olha essa HE! Vamos! Mais uma! Mais uma! Vamos! Que HEzinha! Chama sua mamãezinha! Olha! Meu amigo! Beleza! Recua, drop! Mais! Beleza, drop! Ele já avisou que tem mais. Vem pra mim, boa, vem pra mim, Simple! Vem pra mim, Simple! Boa! Que jogar! É grafite, velho campo! Mais um grafite da fúria na nossa cara! Vamos! Vambora! Já beleza. Cai! Leleque, já cai! Vamos! A 13, Cacerato 22/14. O Simple quer abrir. Consegue a kill. Beleza, vamos. Faltam 3. Faltam 3 rounds. Vambora. Meu amigo, olha ele. Olha ele. Literalmente um caldeirão, velho Vamp. Verdadeiro caldeirão. Eu nunca senti isso na minha vida, Gaulense. Obrigado, tribo. Cabe meio milhão aqui, Gaules. Vai vir mais flash. É agora. Calma. Drop. Calma. Tá na mão dele. É Cacerato. É Cacerato. É Cacerato. Calma. X1. Bora, safe. Ai. Valeu, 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 valeu. Vambora. Se machucou muito a grana deles. Faltam 3, tem que acreditar, velho. Ele não deu, ele não deu, ele não deu. Vamos, vamos. Ele tá em choque.
é entrar, já sabe que vai ter no máximo uma.